Fala aí, meus inscritos, beleza? Tudo bom com vocês? Pessoal, mais uma dica top no meu canal. Dessa vez uma dica diferente, eu nunca dei esse tipo de dica aqui no meu canal. É um vídeo muito especial. Olha só onde eu estou, gente, dá só uma olhadinha. Hoje eu quero apresentar para vocês uma escola de conserto para celular. Você que quer se tornar um profissional na área, quer aprender a consertar celular, que é uma profissão muito boa, que dá para ganhar muito dinheiro, não falta serviço o ano todo, eu vou abrir essa porta, vou dar essa dica para vocês agora, tá? Antes eu quero explicar para vocês como que eu cheguei nesse projeto, tá? Porque foi tudo muito naturalmente. Eu gravei um vídeo, os donos dessa escola aqui, eles têm uma loja de peças para celular. Tudo que você precisa para conserto, até para revenda, se você quiser comprar peças frontais, baterias, tudo eles trabalham com preço muito bom, são atacadistas, tá? Através dessa gravação, que foi na China Obicel, na Galeria Pagé, aqui no centro de São Paulo, região do 25 de março, eu acabei conhecendo o projeto deles da escola. Eu me interessei demais, porque eu senti muita verdade, muita vontade de trazer o melhor para vocês, tá? Em relação aos donos aqui, eles pensaram em tudo. E eu me encantei com o projeto deles aqui. Falei, cara, eu tenho que dar essa dica ao pessoal do meu canal, certo? Eu tô aqui Vamos lá, e para falar um pouquinho melhor aqui da escola, ninguém melhor que a Keila Márcia. Estou com ela aqui, gente, ela trabalha na escola. Vamos lá, Keila, vamos falar um pouquinho da escola para eles aí. Então, Beto, para você que é de São Paulo, nós estamos disponibilizando, preste atenção, Beto, 10%, gente, é 10% no valor do curso. Para você que é fora de São Paulo, outro estado, Bahia, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, não se preocupe, pessoal. Com hospedagem, tá? Não se... Ai, Beto, onde que eu vou ficar? Onde que eu vou ficar? Eu queria fazer o curso, mas onde que eu vou ficar? Eu tenho um dia para fazer o curso, mas eu não tenho como ficar em São Paulo. Gente, eles pensaram em tudo, tá? Beto, nós estamos disponibilizando para vocês um hotel top de linha, que é o São Paulo Inn, Beto. Certo. Então, café da manhã vocês não precisam se preocupar. E que café da manhã? Vou mostrar pra vocês Senhora. aí, gente, é top demais, tá? Então vocês não precisam esquentar a cabeça com hospedagem, vão ficar bem hospedados, bem acomodados, vão ter um baita café da manhã, top pra caramba, tá? Por isso que eu quis passar pra vocês esse projeto, gente, porque é muito legal, certo? Muito top mesmo. Top demais. Então agora a gente vai apresentar a escola pra vocês, né, Keila? Isso aí, a escola XN Tech. Então presta atenção nos laboratórios, vocês vão ver a diferença, são 12 laboratórios, tem diferença de um para o outro, vocês vão entender durante o vídeo, certo? Vamos lá, gente, vamos conhecer a escola. Vamos? Pessoal, eu estou aqui com o Luciano, ele que é responsável pelo atendimento no WhatsApp aí, tá? Quando vocês chamarem aí para tirar qualquer dúvida, ele que vai atender vocês, não é isso, Luciano? Beto, beleza? Prazer. Tranquilo. Gente, eu sou o Luciano, representante de vendas da XN Tech, tá? Tenho novidades para vocês. A novidade que eu tenho para você, iniciante, você que vai começar o seu curso. Olha que legal, gente, eu vou presta dizer para atenção. você. Presta atenção. Olha só, você já vai iniciar o seu curso ganhando dinheiro. Você vai sair daqui consertando o celular. Vai saber tudo que você precisa para consertar o celular. Sabe aquele celular do seu vizinho? Sabe aquele celular que você tem na sua gaveta quebrado? Há muito tempo já. Ele já tem muito tempo, Beto. Você pode trazer, traz para cá. Traz para cá, você vai consertar esse celular e já ganhar dinheiro. Com o valor desse celular que você vai consertar, você já pode pagar o seu curso. Verdade, ajuda no Tá? curso. Lembrando que aqui na escola nós temos uma loja física e que você pode sair daqui e já comprar o seu material, os seus equipamentos para você montar a sua loja. Ei, importante, gente, ó, loja física atacadista, tá? A loja tem preço que ninguém cobra no mercado, tá? Perfeito, perfeito, é isso aí. Você vem para cá, compra aparelho, compra, aqui você tem os equipamentos, você tem tudo que você precisa para montar a sua loja e começar a consertar os celulares do seu vizinho. Esse vizinho que já disse para você, vou jogar esse celular fora, que não presta, ei, pega ele. Verdade. É dinheiro, gente, é dinheiro. Deixa eu dizer, eu tenho mais uma novidade para você. Você que é de São Paulo, presta atenção, você que é de São Paulo e entrar em contato comigo, ei, você tem 10% de desconto em qualquer curso da XN Tech. Ei, você não entendeu? Vou falar de novo. Fala que veio do canal, hein, gente? Ei, presta atenção. Ei, você que está aí do outro lado, ei, vocês que acompanham o Beto, ei, presta atenção. Se você fizer o curso e ligar para mim agora, entrar em contato comigo,
Ei, você que é aqui de São Paulo, você vai ganhar 10% de desconto em qualquer curso. Muito e legal. você que é de fora, Beto, olha isso aí, Beto. Você que vem de fora, ei, XNTech, hospedagem e café da manhã gratuito. Eu falei gratuito, você não vai precisar pagar. É só entrar em contato comigo. Ei, vem Então pra você que cuida, o XNTech, pessoal, gente. então, Luciano, o pessoal de fora, aqui, de outros estados, que quiserem fazer o curso, então vai ter esse benefício aí, Vai ter esse de benefício. hospedagem, café da manhã. Eu vou mostrar pra vocês, hein, gente, só pra vocês terem uma ideia do nível do café da manhã, que é top demais. A hospedagem é num hotel de primeira, com segurança total. Vale a pena você esperar essa parte aí, tá bom? É isso aí, Beto. É isso aí. Gente, vem pra XNTech. Obrigado, tá? Só mais uma dúvida, Luciano, me diz uma coisa. Então, se eu quiser, eu estou fazendo um curso com você na escola aqui, certo? Na XNTech. Se eu quiser já colocar uma plaquinha na frente da minha casa, conserta esse celular e começar a pegar celular, eu posso trazer aqui? Você já vai sair daqui com seu certificado, né? Você já pode colocar a plaquinha lá, pode pôr e trazer os aparelhos para cá. Durante o curso você vai aprender a consertar o seu aparelho ou do seu vizinho. Porque essa grana que vai entrar vai ajudar a pagar o curso, é Com importante certeza, isso aí, Beto, né? com certeza, com certeza. Tá bom, Luciano, obrigado, viu? Vamos continuar mostrando assim. É isso aí. Obrigadão. Vamos lá então, gente, eu vou apresentar a escola para vocês aqui. Gente, é a escola, tá bom? Eu tô aqui com a Keila Matos, tudo bem, Keila? Tudo bom, Beto? Ela vai me ajudar aqui a apresentar essa escola para vocês, tá bom? Gente, a gente vai começar aqui por esse espaço aqui, que aqui é um lounge, né, Keila? Isso, Beto, aqui é um lounge onde os alunos vão poder ter um momento de descompreensão, na verdade, né? Vão poder sentar, relaxar. Sabe aqui, Beto? Olha como foca isso aqui, Beto, olha. Aqui pode acessar um O Wi-Fi de graça, tá? Vocês vão poder mexer no celular, tomar um suquinho, um cafezinho, jogar um videogame, tá bom? Então, assim, essa área aqui é para vocês relaxar a cada intervalo do curso que vocês vão estar fazendo. Um ambiente bem gostoso, olha só que bacana, gente, ó. E fica bem aqui no centro. Bem localizado. Bem localizado, bem no centro de São Paulo aqui, se eu não me engano, mais ou menos uns 6 minutos do hotel, né? Isso, a 300 metros do hotel, você vai percorrer um caminho de 300 metros, que é equivalente a 6 minutos, Beto. E aí, então, tudo muito seguro, tranquilo, para vocês virem chegar até a escola. Ficar completamente despreocupado de tudo, só se concentrar na aula, né? E ficar relaxado aqui, certo? Vamos lá que tem muita coisa para mostrar para vocês, importante, tá? Produção, dá um take aqui, ó, no logo da XNTech, ó. Olha que bonito, gente. Top demais, né? Agora a gente vai entrar nessa sala aqui, pode entrar aqui, fica à vontade, tá? Gente, é o seguinte, ó, essa sala aqui é para mostrar para vocês, ver se eu entendi direito, tá? Que a escola vai ter uma loja dentro da escola, que como eles são revendedores de peças para celular, tudo que vocês precisam em relacionado a conserto de celular, insumos, ferramentas, eles trabalham com isso aí, tá? Eles vendem no atacado, além de ter a escola, certo? Então aqui que vai ser uma mini loja Isso, dos alunos, né? que é uma loja interna. Você que é aluno, que vai sair daqui formado nos seus cursos da XNTech, tá bom? Não fique despreocupado, que aqui a gente induz você a todo momento. Nós temos aqui a loja interna, tudo que tu precisar, tudo que você vai... Isso, você vai encontrar exatamente tudo aqui dentro dessa loja e a preço de custo, tá, Beto? Preço de custo de atacado, tá? A preço de custo de atacado para você, aluno. Então, fique despreocupado, temos tudo que tu precisa. Pessoal, e olha que legal. Eu fui informado aqui na escola que eles estão preparando para vocês, especialmente para os alunos da escola aqui, um kit iniciante, tá? Tudo que você precisa na bancada, né? O maquinário, os insumos, Isso. Vai ter um kit especial para vocês aqui, com preço bem bacana, que é para ajudar você no começo, porque no começo geralmente a gente é mais difícil, a gente não está com tanto dinheiro assim, então é bacana, você vai ter essa opção aqui na escola, um kit iniciante só com produtos top para vocês, com preço bem bacana, não é isso? É isso aí, Beto. Certo? Acho que, ó, dá um jeitão aqui, produção, aqui é só um exemplo, tá? Para vocês terem uma ideia. Temos aí o bico de solda, Da né? loja aqui, né? Aqui é o álcool isopropílico. Isso, ó. Todo o maquinário. Os maquinários, insumos. Então, ó, para resumir, gente, não esquenta a cabeça com produtos e ferramentas para vocês trabalharem, tá? Para vocês exercerem a profissão de vocês. Vocês vão sair daqui formados e com essa facilidade, tudo que vocês precisarem comprar, vocês vão ter um lugar aí com preço bacana para vocês, beleza?
Vamos continuar mostrando que agora, gente, a gente vai para os laboratórios, né, querida? Com certeza, Beto. Presta atenção nos laboratórios das aulas para vocês. Gente, é coisa top demais, é outro nível, certo? É a escola, certo? Vamos comigo, vamos com a gente aqui, ó. Bora. Vamos lá. Aqui é o laboratório 1, né, querida? Isso, Beto. Aqui é o laboratório 1, certo? Então, vamos Pode entrar, entrar fica à aqui. vontade, querida. Tá? Aqui é o laboratório 1 para os iniciantes, Beto. Você que pensa em entrar no ramo, que quer atuar nessa área, vocês vão começar aqui, o laboratório 1, tá? Bancadas individuais, Muito tá bom? top isso aí. Bancadas individuais, maquinários individuais, Beto. É porque tem escola aqui, às vezes, o aluno tem que dividir a bancada, aqui não, tá? Aqui você vai ter uma bancada especialmente para você, ó, com todas as ferramentas, né, que ele Isso. precisa, tá? E eles precisam de tudo, dá só uma olhadinha nessa cadeira aqui, gente, ó, tudo personalizado. Tudo personalizado, feito amor, com muito amor e carinho. Certo? E isso Especialmente é pra vocês. muito importante. Por que eu entrei nesse projeto, gente? Porque eu vi muita verdade aqui nos donos da escola, a vontade que eles têm de trazer o que é melhor para vocês, né? Que você se sinta à vontade aqui na escola, é muito grande. Então, eu achei muito legal isso da parte deles. Primeiro, eu estou junto nesse projeto aí, porque eu sei que vai ajudar muita gente, né, Com querida? certeza. E outra coisa, antes que esqueça, eu queria dar os parabéns aí para a mulherada também, aí, muita mulher comentando que quer fazer o curso. Isso é muito legal, a mulher está entrando com força cada vez mais no mercado de trabalho aí, certo? Então eu fiquei muito feliz com um monte de comentários que eu tive de mulheres. Beto, eu quero fazer o curso aí, como que faz e tal. Então eu já vou explicar para vocês, tá? Meninas, sejam muito bem-vindas, tá? Sejam muito bem-vindas, certo? Então é isso, gente. Quero, então, essa aqui é a sala. Laboratório 1, Beto. Que É, não é sala, é laboratório, né? Relaxa. Laboratório 1, certo? Para o pessoal que está começando. Quem começa, está começando as primeiras aulas, ainda não é não entrou no ramo ainda, é isso? Isso. Certo? Vai começar nessa sala aqui, gente, ó. Aqui comporta mais ou menos 20 alunos, né, querido? Isso, Beto. 20 alunos por bancada, como você tinha falado, tudo individual. Pessoal, e lembrando que você pode ficar despreocupado. O piso é anti-estático, tá bom? Olha, você não fique preocupado com choque. Aqui também é tudo climatizado. Você pode vir ficar tranquilo. Não é isso, Os Beto? laboratórios são climatizados, dois? Os dois são climatizados. Na verdade, a escola, A escola toda é toda, né? climatizada. A escola por Ah, inteiro é que legal. climatizada. Gente, que é muito gostoso mesmo. Agora nós vamos para o laboratório 2, que tem novidade para vocês lá. É outro esquema lá. Só que antes eu vou mostrar o auditório, né? Isso, auditório. Vou mostrar o auditório, gente. Ó, tem uma sala especial aqui, que é um auditório que eles montaram para vocês. Quando vocês tiverem aulas mais específicas e tal, ó. Vem aqui, gente, ó. Essa aqui, né? Isso, fica à vontade, Beto. Essa sala aqui para que é mesmo, querido? Então, Beto, essa sala aqui é onde vai acontecer palestras, alguns cursos que precisam mostrar no telão com mais detalhe, que precisa ser escrito no quadro, é climatizada também, tá bom? Cadeiras individuais aqui. Então são para assim, aulas mais específicas. Mais específicas. Você precisa fazer uma anotaçãozinha, uma coisinha aqui, ó. Tô nessa Reuniões sala. também. Olha que Então, top essa sala, tudo galera. organizadinho aqui. Olha o canal para vocês aí, ó, disponível aí, ó. Grandão, hein? Top, né, gente? Muito legal. Então aqui no auditório, né? É o auditório. Certo? Olha só, a escola é top demais. Outra coisa legal, você também aqui na escola, gente, vocês vão ter aqui como que fala? Armário individual, né, Armário querida? individual. Assim como as bancadas e os maquinários são individuais, vocês vão estar tendo também o seu armário individual. Guardar sua mochila, guardar seu suas material, coisas, seu sim. material. Então, tudo bonitinho. Tá bom, Beto? Ah, segurança total. Segurança tá, gente? total. Tudo feito com muito carinho Agora pra eu vou mostrar pra vocês. vocês aí o laboratório 2, tá, gente? Isso aí. Então vamos falar pra eles pra que serve o laboratório 2, né? Vamos, Beto, vamos? Gente, ó, o laboratório 2 são para as pessoas que já estão no mercado, tá? Você que já é técnico aí e tá pensando em fazer uma especialização. Especialização, Entendeu? isso. Tá querendo dar uma atualizada aí. Algo mais avançado, né? Isso. Vamos entrar então. Vamos entrar aqui, vamos conhecer. Tudo do bom e do melhor, tá, gente? Em relação a maquinários, vai ter para vocês aqui. Olha que laboratório. gente, Olha ó. a estrutura desse laboratório, Beto. Olha essas máquinas, elas são mais sofisticadas, né? Mais avançadas, para você que já trabalha nesse ramo, já trabalha nessa entende o área, funcionamento já dela. entende do funcionamento. Então aqui também com bancadas individuais, detalhes como a outra também, tudo feito com muito amor, com muito carinho, tá Gente, ó, bom? quando eu falei pra vocês que o projeto deles era fantástico, falei, meu,
Eu até comentei com a minha família, eu vou entrar num projeto agora sensacional, porque eu vou apresentar uma escola que não é só uma escola, é a escola. Porque você vê o cuidado, sabe, assim, dos donos da escola, com cada detalhe da escola, aquela preocupação de trazer o bom e o melhor e o tudo atualizado para vocês aí, tá? Gente, olha só que novidade legal em primeira mão para vocês aí, tá? O Ali vai revelar para vocês agora duas informações muito importantes, né? Ele pode falar aí. Sim, Beto. Em primeira mão aqui, vou entregar na mão do Beto, 2 cursos novos que a gente vai ministrar aqui na escola também, são, para quem não mexe ainda com notebook, com MacBook, com videogame, a gente trouxe essa área também. A gente vai ministrar curso de Mac, de notebook e videogame também aqui. E o segundo curso, Beto, é troca de vidro, recondicionamento de vidro, de celular. A gente também vai ministrar esse curso aqui. E o preço, ó, Beto, especial, garantido. Né? Certo? Gente, olha que legal então, presta bem atenção. Além do curso de conserto para celular aqui que eles tinham na escola, tem mais 2 cursos novos agora que foram esses que ele falou para vocês aí. Ou seja, por exemplo, você quer fazer um curso de conserto de videogames, você vai ter essa opção aqui também agora. Se você já é técnico aí nessa área de celular, por que não você fazer um upgrade aí na sua profissão e fazer o curso de conserto de videogame também? Olha só a opção que você vai ter aí, tá? Então, novidade muito legal para vocês aí, certo? Eu vi isso principalmente também na hospedagem, no hotel que eles trazem para que vocês fiquem hospedados, pessoal que não é de São Paulo. O café da manhã é muito top, eu vou mostrar para vocês. Certo? Vale muito a pena. Então, XNTech, né, Keila? Isso, a XNTech, o maior centro tecnológico da América Latina, tá bom? Lembrando que é tudo com piso antistático, tudo climatizado, feito com muito amor e carinho pra você. Vem ser um aluno XNTech você também. Então é isso, gente. Pode começar a fazer matrícula a partir de agora, tá? Entra no site, né? Isso. Ou então tem um número para vocês na descrição aqui, tem no vídeo. Entre em contato com o Luciano, né? O Luciano que cuida, não é isso? Isso. Gente boa, vocês vão ver, gente. Cara bacana pra caramba. Vocês vão ser muito bem atendidos. Tá certo, então? Fica a dica para vocês aí. Se você não era inscrito no meu canal ainda, já se inscreve, né, Keila? Para você ter aí sempre as melhores informações, as melhores dicas, tá? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Keila, obrigado, viu? Tamo junto. Valeu, aí, Beto. Tamo junto aí, gente, nesse projeto, nesse super projeto. Um abraço.